Oi pessoal, hoje eu vou gravar um áudio de efeito sonoro abrindo a porta. O áudio da câmera, mas eu vou fazer esse áudio com o gravador, tá? Fica um áudio bem interessante para vocês poderem usar aí nos vídeos que vocês quiserem. Então pessoal, esse foi o vídeo de hoje, espero que seja útil para vocês. Obrigado por se inscreverem e pelo like. E se tiver algum efeito sonoro que vocês queiram, deixem aí nos comentários que eu vou tentar fazer para vocês. Tá bom? Um abraço a todos, Deus abençoe.